Então, agora a 19 aqui, o carregamento agora via USB. USB não. É, USB tipo C. O carregador é esse. Mas tem a opção de usar o carregador normal mesmo. Pelo menos da D5 e da D6 você pode estar usando também. Isso é bom. Mas a praticidade, né? Que você pode usar o C aqui. Tá usando de boa nela, né? Deixa eu ver as portinhas. A LAN. Tem Wi-Fi, né? Tem USB. USB tipo C, HDMI, tamanho grande. Tem gente que não gosta, né, do tamanho grande, mas fone jack. Syncro. O M71, aquele do controle remoto antigo. Ainda é prático ainda, dá pra usar. Boa. Beleza? Bonita, leve. Tem uma pegada muito boa. Muito boa. Muito boa mesmo. Isso aí, pessoal. As primeiras, né? Logo, logo o mercado vai estar cheio dessas 19. Tô carregando já a bateria já pra.